Bom dia a você que nos acompanha pelo Sistema Canção Nova de Comunicação. É com alegria que nós entramos aí na sua casa, como família, para cantarmos juntos o ofício da Imaculada Conceição. Nós estamos na Igreja de Santo Agostinho, em São Paulo, no bairro Liberdade, pertinho do metrô Vergueiro. Essa igreja foi elevada à categoria de paróquia no ano de 1929. Seu primeiro vigário foi o padre Domingos Segurado. É daqui que nós vamos cantar juntos o ofício da Imaculada Conceição. Então eu acolho você, acolho também o Wellington, o Anderson, a Joseli, a Natália e o Carlos, que vão estar cantando conosco durante todo esse mês, né, durante hoje, e já cantaram durante todo o mês o ofício de Nossa Senhora. Bom dia, padre Paulinho. Bom dia, Margarida. Bom dia aos meus irmãos aqui presentes. Bom dia você em casa. Sempre é bom nós nos reunirmos para rezar, para orar. E em cada prece, em cada oração, em cada cântico do ofício, vamos apresentando as nossas intenções, né? Você reza pelos seus filhos, reza pelos seus netos, pelo seu esposo, pela sua esposa, pela sua empresa, pelo seu trabalho. E assim nós vamos entregando o nosso dia, a nossa semana, nesta súplica confiante à Virgem Maria, a nossa mãe. Amém. Iniciemos nosso ofício em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus vos salve, Virgem Filha de Deus Pai. Deus vos salve, Virgem Mãe de Deus Filho. Deus vos salve, Virgem Esposa do Espírito Santo. Deus vos salve, Virgem Sacrário da Santíssima Trindade. Agora lábios meus dizei, anunciai os grandes louvores da Virgem Mãe de Deus. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, ao amor também, que é um só Deus. Pessoas três, agora e sem fim, amém. Deus vos salve, Virgem, Senhora do mundo, Rainha dos céus e das virgens, Virgem. Estrela da manhã, Deus vos salve, cheia de graça divina, formosa ilusão. Dai pressa, Senhora, em favor do mundo, pois vos reconhece como defensora. Deus vos nomeou desde a eternidade para a Mãe do Verbo com a qual criou. Terra, mar e céus, e vos escolheu quando Adão pecou por esposa de Deus. Deus a escolheu desde há muito antes em seu tabernáculo, morada lhe deu. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo,
que a nenhum pecador desamparais nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa santa imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho Jesus Cristo, nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Portais viventes, sois dos santos porta, dos anjos senhora. Sois forte esquadrão contra o inimigo, estrela de Jacó, refúgio do cristão. A Virgem criou Deus no Espírito Santo, em todas suas obras com elas ornou. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa santa imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho Jesus Cristo, nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, amor também, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sem fim, amém. Deus do salve, trono do grão Salomão, arca do concerto, pelo de Gedeão. Iris do céu clara, sarça da visão, pavor de Sansão, florescente vara, a qual escolheu para ser mãe sua, e de vós nasceu o Filho de Deus. Assim vos livrou da culpa original, de nenhum pecado há em vós sinal. Vós que habitais lá nas alturas,
nosso peito os clamores vem. Oração. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais. Ponde, Senhora, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor. E com o Pai e o Espírito Santo, vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sempre, e sem fim, amém. Deus vos salve, Virgem da Trindade, templo, alegria dos anjos, da pureza exemplo. Alegrais os tristes com vossa clemência, horto de deleites, palmas de paciência. Sois da terra bendita e sacerdotal, sois da castidade, símbolo real. Cidade do Altíssimo, porta oriental, sois da mesma graça, Virgem singular. Qual lírio cheiroso entre espinhas duras, sois vós, Senhora, entre as criaturas. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais e nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor. E com o Pai e o Espírito Santo, vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sempre, e sem fim, amém. Deus vos salve, cidade de torre esclarecida, de Davi com armas bem fortalecida. De suma caridade sempre abrasada, no dragão a força foi por vós prostrada. Ó mulher tão forte, ó invicta Judite, que vós alentastes o sumo Davi. Do Egito salvador, de Raquel nasceu, do mundo salvador,
Maria no Lodeu. Toda é formosa minha companheira, nela não há mácula da culpa primeira. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade, e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, ao amor também, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sempre, e sem fim, amém. Deus vos salve, relógio que andando atrasado serviu de sinal ao Verbo encarnado, para que o homem suba às sumas alturas, desce Deus dos céus para as criaturas. Com os raios claros do sol da justiça, resplandece a Virgem, dando ao sol cobiça. Sois lírio formoso, que cheiro respira, entre os espinhos da serpente a ira. Vós a quebrantais com vosso poder, os cegos errados vós alumiais. Fizeste nascer sol tão fecundo, e como com nuvens cobristes o mundo. Ouve, Mãe de Deus, toque em vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, onde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade, e alcançai-me de vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Rogai a Deus vós, Virgem, nos converta, que a sua ira se aparte de nós. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, amor também, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sempre, e sem fim, amém. Deus vos salve, Deus.
meus vasos sois purificada. De Deus a mão direita estás em ouro ornada. Por vós, Mãe de graça, mereçamos ver a Deus nas alturas com todo prazer. Vós sois esperança dos pobres errantes e seguro porto aos navegantes. Estrela do mar e saúde certa, é porta que estás para o céu aberta. É óleo derramado, virgem vosso nome, e os servos vossos usam sempre amados. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque vosso peito, os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais. Ponde, Senhor, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa santa imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho Jesus Cristo, nosso Senhor, e com o Pai e o Espírito Santo, vive e reina para sempre. Amém. Humildes oferecemos a voz virgem pia estas orações para que nossa guia traz vós adiante. E na agonia, vós nos animeis, ó doce Maria, amém. Oremos. Suplicantes vos rogamos, Senhor Deus, que concedais a vossos servos lograr perpétua saúde do corpo e da alma, e que pela intercessão gloriosa da bem-aventurada sempre Virgem Maria, sejamos livres da presente tristeza e gozemos da eterna alegria. Por Amém. Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Que prazer, que alegria nós estarmos juntos em família, né, cantando os louvores à Virgem Mãe de Deus, a Nossa Senhora. É uma alegria muito grande ter você como família e rezarmos juntos. Agradeço os nossos companheiros que estão conosco o mês inteiro, o Eliton, o Anderson, a Joseli, a Natália e o Carlos, que estão cantando conosco. Muito obrigada a vocês, o mês inteiro, né, aqui junto, firmes e fortes. Dai-nos a sua bênção, Padre Paulinho. É claro, hoje celebrando a Assunção da Virgem Maria ao céu, inclusive, é um dogma da nossa igreja, e podemos ter essa certeza no coração, de que Maria, ela está juntinho de Jesus, o seu Filho, rogando por nós, intercedendo por nós. Que graça, que bênção podemos rezar o ofício, além de termos a oração do Santo Terço, né, no quarto mistério, contemplamos a Assunção de Maria ao céu, ela que foi levada aos céus. Que essa bênção fortaleça a nossa fé, a nossa confiança, na certeza de que Maria, ela caminha conosco. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Sobre vós desça a bênção do Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Amém.